Chegamos ao aeroporto internacional de Salvador. São 16:55 horário local. Permaneça sentado com o cinto ventilado até que nossa aeronave pare completamente e os avisos luminosos de tarde se apaguem. Cuidado ao abrir os compartimentos superiores. Você já pode utilizar seu celular, apenas observe as restrições no bolso. Somente fluminas aéreas não vão ser permitidas.